Miguel, eles te escolheram hoje só pra falar de furto de bike, hein, Cruz Credo? Você vai falar mais um aqui, ó. Continua com o Miguel, porque teve mais um flagrante de furto de bicicleta em Governador Valadares. Tem coisa que é moda, né? Vai chover esse ano? Vai. Vai dar sol? Vai. Vai furtar bicicleta? Vai. Várias. Várias. Dessa vez na Avenida Minas Gerais, também na região central da cidade. Ô, rapaz, vem lá, ó. Lá vem ele, como diz ele, ó. Lá vem ele, ó. Olha lá, olhou. Ah, tá destrancada, levei. Ô, gente, como é que pode, né? A pessoa vive de oportunidade, né? Ê, Miguel, o rapaz pulou lá e levou a bike como se dele fosse, Miguel. Exatamente, Nico. E esse cidadão que cometeu esta prática delituosa, conforme a Polícia Militar, já tem várias passagens exatamente pelo mesmo tipo de crime. Este furto de bicicleta também foi na Avenida Minas Gerais, na região central. O veículo estava encostado em uma sorveteria. A vítima entrou e por alguns minutos essa pessoa passou. A bicicleta estava destrancada. Ele montou na bicicleta e simplesmente saiu. A gente percebe aí nas imagens também que uma pessoa que vai na direção contrária, essa pessoa que está de camisa vermelha, percebe a ação criminosa. A Polícia Militar foi acionada. A vítima, né, o dono da bicicleta, repassou todas as informações e o veículo e o suspeito, digamos assim, né, não foram localizados até o momento. Mas a polícia está trabalhando para tentar encontrar essa pessoa que já tem o costume, já é contumaz na prática de furto, na prática de roubo aqui em Governador Valadares. A bicicleta também está sendo procurada e, claro, né, a pessoa que está nos acompanhando, tiver alguma informação, perceber alguma atitude suspeita, ou até mesmo alguém aparecer vendendo a bicicleta, já é um motivo para ficar antenado, acionar a Polícia Militar pelo 190, pelo 181, ou até mesmo pelo 197, que é o da Polícia Civil, que são os telefones que ajudam a chegar até a pessoa que comete esses tipos de crime aqui em Governador Valadares, né? Não só em Valadares, mas em outros locais também, Nico. Isso aí, de forma frequente, a gente sempre fala aqui nos nossos telejornais, o índice de furto registrado na nossa cidade. Claro, a colaboração da população conta bastante, mas que coisa feia, né, Nico? Eu volto com você. Coisa feia. Eu reparei ali, Miguel, parece aquelas bikes daquela que eu escutei vocês conversando lá em segredo. Diz que vai juntar todo mundo da equipe para me dar uma bike dessa de presente dos pais. É. Mas não é essa aí não, essa aí não, essa aí não. É uma comprada, diz que é tudo organizadinho. Bicicleta que eles estão querendo comprar, diz que custa quase 30 mil. É. É isso que é equipe, rapaz. Diz que eu sou o pai deles, é o pai da equipe. Buqueque Júnior falou, eu vou casar 10 mil. É dessas bikes caras, né, Miguel? Isso não é fácil de vender, não. Alô, vocês aí do pedal, ó. Conhece a bike de longe, você sabe, né? Que a bike ali é do Lamonier, aquela bike é do Miguel, aquela bike é do... Conhece de longe, cara, conhece. Vai vender isso nas quebradas aí, meu amigo. E outra, receptação é crime, tá? Olha lá. O Gustavo Paes, Miguel, falou uma frase aqui, ó. Porque a turma conversa aqui com a minha alma, né? Ele disse assim, quem vê cara não vê coração. Espia que o Paes tem razão. O moço tá todo arrumado, lá. Parece até que vai pra uma festa. E o túmulo do meu pai deve estar sacudindo lá no cemitério Santa Rita, porque meu pai falava que não era pra eu andar de bermuda, nem de camiseta, nem de chinelo e nem de boné. E agora, quem ficar sabendo que as pessoas estão fazendo isso aí bem vestido, o que vai falar? Vai arrepender de ter me dado conselho, né? Quando a gente descia do morro lá, o Miguel, de chinelo e calção, eles chamavam a gente trombadinha, viu? Tinha que andar arrumado. Arrumado, ninguém desconfia do sujeito. É, e alguns que estão acabando com o nosso país estão vestidos de terno e gravata. É fazer o quê? Eu tô de terno e gravata aqui hoje, né? Aí eu tenho que aguentar, ué. Obrigado, viu, Miguel Braz? Depois você volta aqui no BG. É.